Hoje nós estamos iniciando mais um dia da nossa jornada pedagógica, dando pontapé inicial para o ano letivo de 2024, pactuando, na verdade, o nosso compromisso com a educação pública com equidade para todos os penedenses. Nós fazemos a Secretaria Municipal de Educação, agradecemos ao prefeito Ronaldo Lopes e ao secretário Luciano Barros Lucena por todo o apoio às nossas estratégias pedagógicas e gostaríamos de agradecer a todos os professores e a todos os profissionais da educação que estão prestigiando essa semana rica em conhecimento, uma semana de confraternização e de início de um trabalho em prol de uma educação de qualidade, com equidade, laica e diversa, principalmente inclusiva para todos os penedenses.